Olá, pessoal do sétimo ano, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Espero que estejam todos bem. E hoje nós vamos começar o nosso conteúdo do livro didático, volume 2, unidade 4, certo? Esse conteúdo já consta para o segundo bimestre, tá? Vai ter um formulário, mas conta para o outro bimestre, não no primeiro, beleza? Então aqui nesse livro nós vamos começar analisando uma notícia, mas nós vamos aprender a diferença de notícia e reportagem. Vai ter interpretações de texto e vai ter atividades de gramática, só que o foco da aula hoje é mais voltado para PTO. Eu vou explicar a estrutura da notícia e a estrutura da reportagem e a diferença entre elas, ok? Antes de nós lermos essa notícia que eu vou passar aqui para vocês, é importante saber da estrutura da notícia é simples. Além da notícia contar o fato atual, que aconteceu agora, o fato em um minuto, que dizem? Não, não é em um minuto, mas às vezes contam a notícia em um minuto, né? Ela tem essa estrutura, a estrutura de pirâmide invertida. O que é uma pirâmide invertida? A notícia começa pelo título, pela linha fina, pelo lead. A linha fina é o subtítulo e o lead é o primeiro parágrafo. E o corpo da notícia, do essencial ao acessório. Ou seja, o mais importante está no começo. Sobre quem se escreveu, sobre o que se fala, onde aconteceu e quando está no começo. No lead, no primeiro parágrafo. Então vocês analisaram durante as lives, durante os vídeos da SPE, essa notícia e foi feita algumas interpretações. Nós também já realizamos a leitura, vou fazer a leitura dos dois primeiros parágrafos que consta as notícias, as informações mais importantes da notícia, ok? Vamos lá então. Essa notícia sobre o número de refugiados no Brasil aumentou 12% em 2016. Então nós temos aqui o título, né? A linha fina, o subtítulo. Até o final do ano passado foram reconhecidos 9.552 refugiados de 82 nacionalidades. Ok, aqui onde foi publicado, por quê? Primeiro parágrafo. O primeiro parágrafo se chama LID, né? O número total de refugiados no país aumentou 12% em 2016, informa o relatório sobre refúgio no Brasil do Comitê Nacional para Refugiados, CONAR, do Ministério da Justiça e Segurança Pública. O Dia Mundial do Refugiado é lembrado nesta quarta-feira, 21 de julho. Esse é o LID, que consta as informações de quem está se falando, com quem, quando e onde. Segundo parágrafo, que é o corpo da notícia. Até o final do ano passado, foram reconhecidos 9.552 refugiados de 82 nacionalidades. Desses, 8.522 foram reconhecidos por vias tradicionais de elegibilidade. 713 chegaram ao Brasil por meio de reassentamento. E a 317 foram estendidos os efeitos da condição de refugiado de algum familiar. Ok, esses dois primeiros parágrafos. No primeiro consta as coisas mais importantes. Por quê? Porque a estrutura da notícia é uma pirâmide invertida. Nessa notícia ainda nós temos os intertítulos, ou mais conhecidos como subtítulos, que é Venezuela, né, ali embaixo, e nova legislação, que é esse intertítulo aqui. Como eu disse, nós não vamos ler a notícia inteira, porque nós já realizamos essa leitura duas vezes, ok? Além da leitura, foram feitas algumas interpretações. Depois da leitura dessa notícia e de nós analisarmos que o corpo dela se constitui através de uma pirâmide invertida, nós vamos analisar a reportagem. Aqui algumas perguntas ainda sobre a notícia. Como nós vamos estudar a diferença de notícia e reportagem? Já a notícia são fatos de agora, fatos específicos, sem muitos dados e estatísticas. A reportagem são textos maiores, com fatos específicos e pode sim fazer uma reportagem de algo que já aconteceu, diferente da notícia. A notícia não se faz sobre algo que já aconteceu, a gente faz a notícia na hora que acontece, na hora do acontecimento ou no dia do acontecimento. A reportagem, ela retoma outros dados, como coisas que aconteceram no passado, como entrevista, estatísticas, gráficos, etc. Essa é a diferença. Sem contar que a reportagem não tem estrutura de pirâmide invertida, tá? O tempo todo ela vai dar
notícias, ela vai falar sobre algo no corpo inteiro da reportagem, diferente da notícia. Essa reportagem de refugiados no Brasil, está na página 7, né? Nós já lemos também, realizamos a leitura na live. Ali embaixo tem um box dizendo fato vezes assunto, fato notícia, assunto reportagem, né? Enquanto a notícia relata um fato recente significativo, a reportagem não precisa estar relacionada necessariamente ao acontecimento atual, mas sim ao assunto relevante para a sociedade. Então essa diferença é bem importante. Enquanto a notícia fala um fato atual, a reportagem ela tem que estar relacionada ao assunto relevante para a sociedade, mas não precisa ser atual, ok? Tipologia expositiva, a informação. Aqui nós temos também uma diferença entre notícia e reportagem. Na notícia, predomina a precisão de dados, ou seja, as informações sobre os fatos que são expostos com objetividade e clareza. Na reportagem, a informação pode ser apresentada de maneira mais genérica, ou seja, mais específica. Esses boxes estão no livro didático, tá? Sempre é bom ler para relembrar. Esse box que eu coloquei aqui está na página 10 e esse da imparcialidade está na página 11. Quero que vocês realizem a leitura sobre imparcialidade, mas eu vou explicar aqui por cima. Imparcialidade é quando você relata o fato, dá a notícia, mas você não dá a sua opinião. Você não expõe a sua opinião. Então, aqui no primeiro parágrafo, eu defino imparcialidade. Tanto na notícia como na reportagem, deve predominar a imparcialidade na exposição dos fatos. Ou seja, não cabe ao jornalista emitir opinião, tá? Por isso que muitas vezes os jornalistas, quando vão noticiar algo ou escrever em alguns jornais, eles não dão a sua opinião. Ok? No final aqui da nossa aula, eu coloquei mais especificamente para vocês analisarem a diferença. Lembrando que hoje nós vamos explicar só a estrutura dos textos, porque mais para frente eu vou pedir um trabalho, né, em relação a isso. Então, por isso que vocês precisam ler, interpretar, saber a estrutura, saber como que se escreve para mais para frente fazer um trabalho de PTO, produção de texto e exposição oral. Ok, notícia versus reportagem. Notícia apresenta um fato de forma simples e objetiva. Factual, apuração da publicação imediata, conteúdo válido a curto prazo. Notícia não fica rodando muito tempo na internet, ela tem curto prazo. Conteúdo no modelo de pirâmide invertida, que é o que eu expliquei mais na frente, né, quando eu comecei os slides. Reportagem, questiona causas e efeitos de um fato determinado. Apuração extensa, com prazo maior, para elaboração de conteúdo válido a longo prazo. Vocês podem perceber que tem documentários na Netflix, que eles são a partir de reportagens, porque é um fato mais extenso, né? Uma pesquisa mais longa. Conteúdo sem ordem pré-determinada, com gráficos, imagens e citações. Foi o que eu falei, porque na notícia não coloca gráficos, imagens e citações. Então, resumindo, a notícia: fato atual, texto menor, modelo de pirâmide invertida. Reportagem, fatos que não são atuais, mas que têm relevância para a sociedade, não tem modelo de pirâmide invertida e é um texto maior, ok? Pessoal, então lembrando aqui, nós estamos no livro didático volume 2, unidade 4. Os formulários agora vão ser a partir dessa unidade, tá? Contando para o segundo bimestre. Vocês já devem estar lá pela página 25, acompanhando as minhas lives. E a SP, continue fazendo as coisas, façam os formulários e na próxima aula a gente vai estudar a língua portuguesa, ok? Obrigada pela atenção, beijos e até a próxima!